Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo para o Momento do Motociclismo. No vídeo de hoje eu quero falar sobre a regra 70-30 no motociclismo. Você já ouviu falar na regra 70-30 do motociclismo? Você conhece a regra 70-30 no motociclismo? Provavelmente não, porque essa regra ela não existe. Essa regra ela é aplicada na área econômica, que significa o seguinte: de cada 100% do que você ganha, 30% você guarda para suas economias e 70% você gasta com outras coisas. Baseado nessa regra 70-30 voltada para a área econômica, nós aplicaremos essa regra no motociclismo. Mas Edu, aonde essa regra se aplica no motociclismo? É muito simples, pessoal. Essa regra se aplica na área da frenagem. Significa o seguinte, pessoal: a sua moto ela possui dois freios, um dianteiro e um traseiro. Mas, basicamente, o que segura toda a carga da frenagem da moto, ou seja, o que para a moto numa situação emergencial, o que segura todo aquele impacto é o freio dianteiro. Esse freio corresponde a 70%. E 30% vai ser o freio traseiro. A dica é: conheça o freio da sua motocicleta. Muitos motociclistas hoje em dia estão preocupados em fazer manobras radicais, aprender manobras radicais, mas não estão preocupados em aprender o básico, que é conhecer o sistema de freio da sua moto. Muitas quedas poderiam ser evitadas se você, motociclista, conhecesse o sistema de freio melhor da sua moto. Então a dica para você: conheça o sistema de freio da sua moto. Aplique essa regra 70-30. Quando você aplica o sistema de freio da sua moto individualmente, você tende a parar muito mais à frente. Quando você utiliza o sistema de freio da sua moto combinado, o da frente e o de trás, a sua moto ela para com mais eficiência. Claro que para essa regra 70-30 que eu estou adaptando para o motociclismo, ela possui algumas exceções, que são os freios CBS e os freios ABS, que são outra particularidade que eu vou falar em um próximo vídeo. A diferença de um freio CBS para um freio ABS, e o que é um freio ABS e o que é um freio CBS. Mas a técnica é você utilizar o sistema de freio combinado, o de trás e o da frente. Primeiro utilize individualmente, depois utilize em conjunto. E você vai ver que essa regra 70-30, adaptada para o motociclismo, porque ela não existe no sistema de freio da sua moto, ela vai te dar uma eficiência muito melhor, vai te dar uma parada muito mais precisa e vai te dar uma percepção melhor de conhecimento da sua motocicleta. Isso para o motociclista, tanto por mais experiente, para um novato, isso faz uma diferença muito grande, porque, como eu falei, muitos motociclistas estão preocupados em fazer manobras, fazer piruetas, digamos assim, do que conhecer o sistema de freio da sua moto. Então, pessoal, essa foi mais uma dica para o Momento do Motociclismo. Não deixe de se inscrever no canal, ativar o sininho para receber novas notificações, se inscrever nas nossas redes sociais, facebook.com/obrasildoasrodas e no Instagram, @obrasildoasrodas. Ah, já está no ar o nosso site, O Brasil em Duas Rodas, www.obrasildoasrodas.com, www.obrasildoasrodas.com. Lá você vai encontrar produtos personalizados para você.